Hi guys, welcome back to my channel. My name is Candy. As you guys can see, we are at a different location today because I am at my parents' house. And because of that, today we have a special guest. She's kind of crazy, but she's nice, so please show her some love. April! Hi guys! Oh, by the way, this video will be in Portuguese because, yeah, but I will add captions, so... Sim, eu não sei falar inglês. Yeah. E a gente vai assistir o MV26... O MV26 Dream que acabou de sair, não, saiu de manhã, 6 horas da manhã. E a gente só tá gravando o quê? Que horas são agora? 4, 6 horas da tarde. Porque... 4:30. Isso aí. Porque a gente só pôde gravar agora. E a gente vai assistir, porque eu tô nervosa. E o Diano já tá ali na tela principal, já me atacando. Pra matar os outros. Vamos. Ele já tá ali pra... Vai. Meu Deus. Ai. Estou com medo do que eu vou assistir. Eu também. Tô, olha, eu não quero morrer, tá? Tô nervosa. Olha, porque você... Tá, peraí. Diano. Eu tô com medo de assistir, gente. Eu também tô. Tô assustada. Eu não sei, eu não faço ideia do que esperar, mesmo depois de assistir todos os teaserzinhos e ver as fotos e... As fotos eu vi. Vamos. Vamos lá. Record. Hi. And play. Let's go. Ah, tá travando. Mas eu já ia falar inglês, meus olhos estão lacrimejando já. Morri! Eu quero gritar. Eu posso ir embora, eu não quero mais. Não, não pode. Vai sofrer comigo. Ai! Calma, Mark. Calma, não me mata. Vou voltar. Cara, só tem 16 segundos de vídeo. Tá. Vou voltar do começo. Vou voltar do... Ah, Diano. Oh. Ah. Bienvenidos. O que que eu vi o Shotaro ali? Oi? Tudo bom? Do nada? Onde que eu comecei disso? Deixa. Ah, Markley. Lindo. Eu prefiro quando você é fofinho, neném. Assim você me ataca, eu não gosto. Desculpa, eu tô falando inglês. É o costume. Jamie, que cabelo é esse, mano? É esse chifre. Desculpa disso. Ele com... Ai, esse cabelo dele, cara. Não estou sozinha, yes, no meu quarto. Chorar. Pode chorar, amiga, fica à vontade. Ah, isso aí tava no teaser. Ah! Isso tava no teaser. É, realmente. Amiga, acho que não vai dar pra mim, não, tá? Eu vou. Tô chorando. Eu vou me despedir. Vai ficar aí pra sofrer comigo. Mano, a voz do Diano. Calma, que eu fiquei até sem voz. Tô bem, não tô, mas enfim. Mas... Olha o tio. Tá fofo. Eles tão fofos. Eles são fofos. Chorando, eu sei, mas nesse MV eles não tão fofinhos, não. Mano, o cabelo do tio. Ah! Ah, eu vi, tava no tio. Não, mas não essa voz de... Porque já sabia que já ia matar a gente no coração. Quem deu permissão pro Diano fazer isso, mano? Eu quero processar essa pessoa. Volta. Volta. É o que eu vi? Não sei. Eu tô ficando doida. Não sei. Eu prefiro acreditar que a gente tá doida. Eu tô no paraíso. Eu estou sofrendo. A música é muito boa. Ah!
Eita, gente! Ah, Jamie! Só uma voz assim, cara. Eu quero bater nele. Nele, mano. Se botasse a Hitchan lá junto, eu ia acertar, porque é os três hits. Eles querem matar ele. O cabelinho de tigela. Fofo. Ah, o cabelo do mundo. Ah, a voz do Jean. Yes, main dancer. Bota não. Diana, cadê as mãos da sua blusa? Por favor. Olha as vozes. Mano, olha esse homem. Olha, não, pera. Olha, me arrepiei. Mano, meu, olha esse homem. Eu tô arrepiada, você não tá acreditando. Eu tô sentindo, amiga. Eu tô sentindo. Eu tô arrepiada. Que mano, homem lindo. Olha os olhos. Oh, meu Deus. Oh, my God. Oh, my God. Tá muito lindo. Que ódio. Yes! Volta. Yes! Tinha que... Ai. Calma, amiga. Tinha que ter um vocal lindo desse, né? É óbvio. Hitchan tá no grupo, amiga. Queria o quê? Cara! Meu Deus, olha, eu tô lacrimejando. Oh, eu tava aí, eu tô... Amiga, por quê? O que eu fiz pra você? Eu não quero... Não, o que que eu fiz pra eles? Nossa, olha, eu não quero. Sabe o que que você fez pra mim? Porque eu fui eu que te apresentei K-pop, né? Então, vou, culpa sua. Ai. Beautiful! Death break! Yes! Oh. Mano, eu odeio o Diana. Eu lembro do teaser. Eu vou dropar, dropei o Diana a partir de hoje. Ai, eu. Jamie é meu ultimate, não dá. Não. A partir de hoje eu dropei o Diana, oficial. Não gosto dele. Amo, é sério, eu tô aqui esse apertando minha mão aqui de vontade de dar na cara desse garoto. Eles estão muito lindos. Tudo tá lindo. Sempre, como sempre, amiga, mas o ataque tá demais. Preferia quando eles eram crianças e eram fofos. Agora eles já são homens e atacam a gente. Oh. Vai, Mark. Uhum. Vai, que bonitinho. Oh, meu Deus. Olha, acabou com a minha vida. Tô triste. Olha, tudo tava lindo, perfeito. A voz, as vozes, entendeu? É, tudo tava... Não tem nada que não esteja lindo ali, perfeito. Entendeu? Tudo, eu gostei muito da música, da coreografia. E é isso. Amiga, tá em transe. Ela tá em transe. Eu tô aqui repensando minhas escolhas de vida. Tô aqui repensando minhas escolhas de vida, porque a partir de hoje eu dropei o Diana. Eu não dropei ninguém. Mentira, mas enfim. Dropei nada, então, mas enfim. Daqui a pouco eu tô lá no Twitter chorando. É meu ultimate, né? Daqui a pouco eu tô lá no Twitter chorando. Aí o Diana, ele acabou comigo, cara. Acabou com todas nós. Mesmo quem não é, mesmo não é, mas acabou comigo também. Não sei mais nem o que eu tô falando. Olha. Eu esperei meses, eu esperei anos por esse comeback. Eu vou chorar. Calma, amiga. Dreamful álbum. Vamos ouvir o álbum. Vamos ouvir. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Beijo, muito obrigada. Eu amei participar, tá? Do seu canal. Muito obrigada, muito obrigada por participar, amiga. Um beijão pra vocês. Bye. Tchau, até o próximo vídeo. Bye.